pessoal, e é com muita alegria que eu aceitei mais um convite para fazer um programa Trocando Ideias. Primeiramente, o meu agradecimento especial à Nara Tira, que me fez esse convite. E para explicar um pouco a vocês o que, que está acontecendo, eu estou gravando somente eu hoje aqui, em virtude da pandemia do Covid-19, mas eu quero conversar com vocês hoje sobre um assunto bem interessante. Psicografia. Muitos de vocês já devem ter ouvido falar, já ouviram, viram filmes que falam sobre isso. A psicografia é um tipo de mecanismo da doutrina espírita em que os espíritos usam para se comunicar com as pessoas que estão vivas ainda. Quando nós falamos disso, nós chamamos eles de desencarnados. E quem está vivo são os encarnados. Existem várias formas, vários tipos de espíritos que se comunicam conosco, e isso é uma coisa que a gente pode ter que tomar um pouco mais de cuidado. Porque às vezes não é somente nossos grandes mestres, espíritos de luz, que podem se comunicar conosco, mas também esses espíritos que vagam, como a gente fala, no umbral, que seria teoricamente um inferno, não é? A doutrina espírita ela tomou forma, ficou mais forte, depois que o francês Allan Kardec ele fundou essa ordem para falar sobre como é o outro mundo, como a gente costuma dizer, que seria por trás do véu, não é verdade? Se vocês observarem, eu coloquei até umas caveirinhas aqui na mesa que eu vou explicar no final qual o significado delas. Bom, a psicografia hoje ela tomou mais forma, principalmente porque a gente tem aquela vontade de descobrir mais como está um ente querido, o que está acontecendo, como ele se sente após o desencarne, não é mesmo? E a gente tem essas dúvidas perante um ente que cometeu um suicídio ou então que foi assassinado. E assim, ó, nos anos 70, 80, também teve o Chico Xavier, um psicografista fantástico, que ele conseguiu ajudar a desvendar vários assassinatos através das cartas mediúnicas, que através também do edifício Joelma, que teve aquele incêndio horrível em que teve um queima de karma coletivo. Chico Xavier ajudou para desvendar como as vítimas se sentiram no final e também trazer um pouco mais de calma perante isso. E agora a gente está numa fase também complicada da vida, não é? Em que a gente tem uma pandemia global em que está afetando todos. E a gente está tendo esse desencarne, principalmente de entes queridos com a idade um pouco mais avançada ou então que fazem parte de um grupo de risco. Então eu gostaria de conversar com vocês sobre isso. Quando vocês tiverem acesso, leem sobre livros de psicografia, vejam sobre autores conhecidos. O Allan Kardec é um dos melhores que tem e eu gostaria de apresentar para vocês uma outra autora, a Loreni Lora. Ela é uma autora fantástica, com a ajuda de outros espíritos ela escreveu esse livro fantástico, Os Enigmas de Deus. A Loreni é de Santa Cruz do Sul e através desse livro ela traz mensagens de psicografadas em que a gente pode se sentir mais à vontade, mais liberto. E sem contar que junto desse livro vem aquelas famosas mensagens de autoajuda para a gente entender a que ponto pode chegar a humanidade, como a gente está agindo, o que a gente pode fazer para ser pessoas melhores, ok? E para finalizar esse nosso pequeno diálogo, eu quero falar para vocês sobre o porquê das caveiras que eu botei aqui. Nós estamos passando por uma onda em que há vários processos em que, de brigas, as pessoas se enaltecendo, infelizmente assassinatos. Então eu gostaria de pegar um leve significado, que muitas pessoas às vezes têm medo, as caveiras. Se vocês observarem, eu botei várias caveiras aqui. O que, que isso quer dizer? Os metaleiros, quem gosta de rock, gosta de caveiras, ou então outras pessoas, como a gente chama os dark, ou os emos, não é? As caveiras, elas têm um simbolismo fantástico. Elas querem dizer uma coisa, independente da cor, independente da raça, independente da sexualidade, se é gordo, magro, feio, bonito, não importa. Quando nós morremos, todos passam a ter fisicamente a mesma aparência. Então, não tenham medo de uma caveira, apenas lembrem de uma coisa. O que nós somos hoje não quer dizer que tal cor, tal raça, tal etnia importa. O que importa é que nós todos somos iguais perante os olhos do grande Criador, que pode ser, independente da religião de vocês, um ser de luz, um ser de amor e um ser de paz. E isso ele não faz para terem medo dele, tá bom? Então, confiem em vocês, acreditem no amor, na capacidade de ajudar o próximo e, principalmente, saibam que vocês são muito melhores do que vocês mesmos
podem acreditar, ok? Um grande abraço no coração de todos. Agora, hoje eu vou conversar com vocês sobre o tarô mitológico. Ele é baseado principalmente na mitologia grega, em que tinham os deuses antigos, como Hera, como Atena, como Apolo. Eu costumo usar esse tarô principalmente voltado para adolescentes. No tarô mitológico, a gente foca principalmente sobre o psicológico da pessoa, a psique dela, o que, que é que internamente está atuando externamente na mente dela. Isso pode ser principalmente sobre dinheiro, sobre o lado amoroso dela, e também uma coisa importante, a gente avalia o que ela tem de bom vindo para ela, o que ela tem de desagradável, e também o que tem de mensagens. Se vocês observarem, algumas dessas cartas aqui estão viradas de cabeça para baixo para mim. O que acontece é que no tarô mitológico, quando tem essas cartas viradas de cabeça para baixo, o significado, a resolução sobre a carta, ela é inversa ao que é o significado dela mesma. Então, assim, ó, são várias análises para a gente fazer. Interessado em saber um pouquinho sobre isso? Muito útil para adolescentes e também para quem está passando crises de identidade, quem está passando por uma depressão, ok? Abração, gente!